busca por remédios para criança dorme e cresce e acende alerta em médicos. Natal, RN. Natal, Rio Grande do Norte, Folha Press. Com 2 anos e 4 meses de vida, o filho da administradora e empresária Talita Valentim começou a tomar melatonina para dormir. Ele resistia ao sono, sempre se batendo, reclamando e acordando pela madrugada. Foi um período bem exaustivo, diz a mãe, afirmando que a possibilidade de transtorno do espectro autista era investigada e o pediatra indicou a substância para acalmá-lo. A melatonina é um hormônio propagado cada vez mais como suplemento para melhorar o sono de adultos. Mas, segundo o presidente do Departamento Científico de Medicina do Sono da Sociedade Brasileira de Pediatra, SBP, Gustavo Moreira, a procura por esses e outros caminhos também cresce para crianças e preocupa. Dúvidas e publicações online e offline indicam interesse por soluções para o sono de crianças que vão de adolescentes até recém-nascido. Chás, gotas de florais e medicamentos antialérgicos que têm como efeito adverso sonolência estão entre as saídas que entram na roda. Pedacinhos de comprimidos tarja preta como Gold-Pedern, que já são parte da rotina de algum adulto da casa, também são administrados de forma indevida, segundo especialistas. Moreira adverta, porém, que pode provocar reações como sonambulismo e terror noturno. Fernanda Duborgue, neuropediatra e especialista em sono pela Universidade de Nantes, na França, reforça que a oferta de substâncias indutoras de sono sem acompanhamento profissional pode colocar a saúde das crianças em risco. Não existe fórmula mágica, nem gotinha, nem jujuba, nem xarope. O que precisa ser dito é: se existe problemas com sono, deve-se procurar ajuda médica, conversar com o pediatra. É preciso avaliar a criança para caracterizar se é sono normal, se existe algum distúrbio no sono ou transtorno de neurodesenvolvimento. Orienta. Buscas. O Google Trends, ferramenta que mostra as pesquisas mais populares da plataforma de busca, é indicativo de que a curiosidade sobre o tema em português anda firme. Quando a procura sobre o termo remédios, a frase para criança dormir foi uma das principais associações dos últimos 12 meses. Calmantes para bebês registram sessão repetida em dúvidas relacionadas a sono hipnótico. Classe de medicamentos cujos clínicas levam atento sobre melatonina. Segundo Gustavo Moreira, muitas substâncias são administradas sem controle e as crianças, entre elas a melatonina, se destaca com um boom enorme. Isso começou no exterior e depois veio para cá, mas não tem estudos que demonstram que a substância funciona para pessoas que têm o desenvolvimento normal. Ela é indicada em situações específicas para condições como autismo, quando a produção do hormônio se encontra reduzida, e não como algo para a população em geral, acrescenta. Faltam no Brasil dados oficiais sobre o ritmo do consumo e dos perigos envolvidos em meio ao crescimento observado pelos profissionais da saúde. Enquanto isso, o relatório publicado em 2022 pelo Centro de Controle e Prevenção de Doenças dos Estados Unidos mostra que o número de ingestões pediátricas
de melatonina aumentou 530% do país com efeito como distúrbio do sistema nervoso, gastrointestinais, cardiovasculares e metabólicos em 17,2% dos casos. O estudo considera um período de 10 anos, de 2012 a 2021, entre os registros mais graves, cita ataques epiléticos, paradas respiratórias com intubação e mortes. No filhos de Thalita, outros efeitos foram percebidos. Ele ficava com a barriga muito inchada e chorava com a mão da cabeça. Quando descobrimos os males, fomos tirando a substância, a gente percebia que ele ficava como se fosse dopado. A sensação de culpa foi enorme, diz. Diagnosticado recentemente com autismo leve, o menino passa por fases boas e ruins. No momento estamos em uma ruim, porque ele passa a noite toda reclamando, mas decidimos seguir assim sem medicamento, acrescenta a empresária, que também mãe de uma menina de 1 ano. Na casa da confeiteira Didiane Sendi, a descoberta de autismo do caso da filha também foi precedida por noites mal dormidas e, por fim, pela busca de alternativas. Era uma bebê muito calma quando nasceu, mas quando foi passando dos 3 meses, começou a demonstrar agitação. Passava a noite toda acordada, muitas vezes ia dormir às 6 horas da manhã. O meu leite parou porque eu não tinha descanso. E os pediatras diziam que era birra de criança, que estava tudo ok, diz ela. Então eu comecei a dar chazinho de camomila, que não surtia muito efeito, e vi na farmácia terapia floral para bebê. Nos primeiros dias eu já percebi melhor, afirma. A menina hoje, com 1 ano e 6 meses, hoje faz uso de medicação para dormir prescrita pelo médico. A mãe conta que surpreendeu aos florais. O produto contém benzoato de sódio e álcool e não usaria de novo devido a essas substâncias. A neuropediatra Fernanda Duborg reforça que em caso de insônia infantil, o primeiro passo é a avaliação especializada para o diagnóstico correto e indicação do melhor plano terapêutico, na maioria das vezes não medicamento. Mentoso. Se o diagnóstico é de insônia comportamental, o tratamento recomendado é higiene do sono e intervenção comportamentais. O trabalho em conjunto com a psicologia do sono possibilita excelentes resultados na pediatria, diz, ressaltando que é preciso ensinar a criança a dormir sozinha. A especialista também defende redução do uso de tela de celular e de outro dispositivo. A luz no período noturno pontua, bloqueia a liberação de melatonina e acaba atrapalhando o sono. É preciso reduzir essa exposição ao claro no período noturno, interrompendo o uso de telas de 1 a 2 horas antes do horário de dormir, além de falar de sono nas escolas, para que as crianças entendam os prejuízos do sono ruim, que inclui o déficit de atenção, a hiperatividade e o resultado aprendizado, entre tantos outros, afirma Duborg.